bem-vindos a mais um vídeo do canal. Eu sei que a gente tá bastante tempo sem postar vídeo, é por causa de motivo de trabalho. Mas a partir de fevereiro a gente vai estar postando 3 vídeos por semana e por enquanto, gente, vamos estar postando 1 vídeo por semana, tá bom? Então chega de conversa e vamos partir para a receitinha. E a receitinha de hoje é bolo vulcão, gente. Que maravilha! É uma delícia, a gente espera que vocês gostem. Então vamos começar a receitinha. Vem! Vamos começar a nossa receita. Em um liquidificador a gente vai adicionar 2 xícaras de açúcar, 1 xícara de óleo, 1 xícara de leite, 3 ovos, 3 cenouras médias picadas, 2 minutos. Em uma outra vasilha vamos adicionar 3 xícaras de farinha de trigo. E agora vamos colocar a nossa mistura que a gente já bateu. Agora vamos misturar tudo muito bem. E por último, uma colher de sopa de fermento em pó. E mexer novamente. Depois de batido, vamos adicionar em uma forma untada com manteiga e farinha. Vamos levar ao forno pré-aquecido a 180 graus por 45 minutos. Vamos começar a fazer a nossa cobertura de chocolate. Primeiro ingrediente que a gente vai usar é 2 latas de leite condensado. Em seguida, a gente vai acrescentar 6 colheres de sopa de chocolate em pó e 2 colheres de sopa de margarina. Agora eu vou mexer tudo muito bem até que ele engrosse. Nossa cobertura já está pronta, como vocês estão vendo, ela vai ter que ficar com esta consistência. Agora vamos deixar esfriar para a gente em seguida acrescentar em cima do nosso bolo. Agora vamos adicionar a nossa cobertura em cima do nosso bolo. Vai ficar uma delícia, hein? Vai mesmo. E agora, para finalizar, a gente vai adicionar um pouquinho de granulado por cima do nosso bolo. E esse foi o resultado final. Olha que delícia que ficou o nosso bolo. Agora a gente vai cortar um pedaço aqui para vocês verem ele transbordando.
Gente, que delícia que ficou o nosso bolo. A gente espera que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, dá um joinha e não se esqueçam de se inscrever aqui no canal.